Canal Numes apresenta uma homenagem a Recife, Olinda, Pernambuco, Brasil. Hey, vem cá que eu quero te mostrar. Hey, a minha cidade, o meu lugar. Hey, Recife tem um coração. Hey, tem muito calor, muita emoção. O povo daqui gosta de cantar, tem religião, gosta de rezar, tem cristianismo, tem candomblé, tem muita cachaça e muita mulher. Tem Luiz Gonzaga, rei do Baião, tem Alceu Valença, Anunciação, e em Olinda o carnaval é o melhor do mundo, é sensacional. Hey! Recife é isso aí, bicho. Muita alegria, muita música, muito sol, muita praia. Recife tem encantos mil. É um pedacinho do Brasil. É um paraíso tropical. Tem um acervo cultural. Ela é a Veneza desse Brasil, é entrecortada por muitos rios, a capital do meu Pernambuco, capitania que deu mais lucro. Ela é a cidade que viu surgir três grandes heróis da nossa nação: o Negrão Henrique, o Branco Negreiros, o Índio Felipe e o Camarão. Ora, bicho, Recife fica no Nordeste. E quando você vier a Recife, você pode dar um pulinho até Alagoas, Sergipe, Bahia. E pro lado norte, pra Paraíba, pro Rio Grande do Norte, pro Ceará, pro Maranhão, pro Piauí. É muito bonito, cara. As praias do Nordeste são quentes como as mulheres. Recife tem encantos mil. É um pedacinho do Brasil. É um paraíso tropical. Tem um acervo cultural. De Porto Alegre até Boa Vista, de Porto Velho até Natal, em diagonal até Fortaleza, o Brasil eu sei, tem muita beleza. Mas sou de Recife e devo cantar a minha cidade e o meu lugar. Você não entende se não quiser, tem muita cachaça e muita mulher. E como tem mulher, bicho! Isso é o Brasil. Muita mulher, muita alegria, muito futebol, muita cachaça. Agora o importante é a gente cantar o Brasil, cara. O cara de Recife canta Recife. O cara de Porto Alegre canta o Rio Grande do Sul. O cara lá do Rio Branco canta o Acre. Ó,
Agora eu sou de Recife. Eu tenho que puxar a sardinha pro meu lado, não é? Vem.